Amigos da Rede Hoje, aquele abraço. Vamos falar hoje da Corrida da Fogueira. O lançamento foi realizado nesta terça-feira na Secretaria de Esportes. Já. Oferecimento: Casa Bonita Materiais para Construção, Lojas Reon, Memorial Jardim dos Ipês, Colégio Atenas, Posto Econômico, Cicobi Copacred, Copa, Hospital Santa Casa de Patrocínio. A Corrida da Fogueira de 2023 foi lançada nesta terça-feira numa cerimônia na Secretaria Municipal de Esportes, que envolveu também as Secretarias de Educação, de Cultura e de Saúde. Nós vamos ver agora como é que foi. O lançamento da Corrida da Fogueira de 2023 aconteceu na porta da Secretaria Municipal de Esportes nesta terça-feira. Contou com a presença de secretários, vereadores, contou também com representantes de escolas públicas, estaduais, municipais e escolas particulares que vão participar do Arraiô Patrô, a festa junina de patrocínio, edição 2023. Além da Secretaria de Esportes, estiveram representadas as Secretarias de Saúde, de Educação e, claro, de Cultura e Turismo, que é quem vai organizar a Semana do Arraiô Patrô, como aconteceu nos anos anteriores. Mas a secretária de Cultura, Eliane Nunes, explicou que a modalidade será diferente, porque não vai haver disputa entre as escolas participantes. Nós estamos com um novo formato, o nosso formato vai ser de classificação por categorias, porque todas as instituições que vão participar vão ser merecedoras e vão ser destaque em alguma dessas categorias. Pode ser por originalidade da quadrilha tradicional, pode ser por melhor figurino, coreografia, traje típico. Então nós vamos ver, classificar cada um desses participantes com alguma categoria que fez essa festa linda que é o nosso Arraiô Patrô. Isso é valioso, é a união de todas as redes da educação para fazer uma grande festa, uma bela festa, lógico, com a organização de vocês. Nós estamos resgatando a cultura das festanças juninas, das festanças escolares, agora sim na praça aberta para todos. Mostra que realmente nós temos uma sensibilidade, um carinho enorme em cuidar das pessoas, em promover cultura e principalmente promover saúde para a nossa comunidade. Representando o Poder Legislativo, juntamente com outros colegas vereadores, prestigiando o lançamento da Corrida da Fogueira e do Arraiô Patrô, que vai acontecer no próximo mês agora. E a Câmara é sempre parceiro, de tudo que é feito dentro do nosso município em prol da nossa população. Então, quero agradecer pela oportunidade de colocar sempre o Poder Legislativo à disposição de todos vocês. Mauro Henrique Nogueira, o secretário de Esportes, explicou que a Corrida da Fogueira continua com seu nível internacional. É uma corrida internacional, estamos contactando com 3 africanos, um da Mongólia, outro do Zâmbia e outro do Quênia. E atrações brasileiras, A Maria Zeferina Baldaia já está em tentativa com a gente, juntamente com o Paulo Silva, que foi o campeão da São Silvestre, e vários outros do Brasil que tem aí equipes qualificadas. Vamos fazer uma corrida formatada, 400 corredores, local e geral. Vamos fazer uma corrida bastante rápida, dentro do formato da Federação Mineira de Atletismo, uma corrida federada, ele vai fazer esse formato. E logo em seguida, no próximo dia também, vamos fazer a corrida Kids com a cronometragem também dos garotos. É isso aí, muito obrigado a você que está sempre ligado aqui na Rede Hoje. Não esqueça de se inscrever, de deixar o sininho, de compartilhar a matéria, de comentar, porque é muito importante para nós. Um abraço, até a próxima edição. Oferecimento: Construir ou reformar é com a Casa Bonita. Completa linha de materiais para construção e acabamento pelo preço mais justo. Tudo para a sua construção. É um prazer atender você. Casa Bonita, telefone WhatsApp 3831-6075. Vai comprar móveis estofados e colchão? Lojas Reon é a solução. O melhor preço da cidade, agora também com preços imbatíveis em móveis, colchões e estofados. Lojas Reon, a loja do trabalhador. Nos supermercados Copa você encontra tudo e um atendimento especial. Nas lojas Agro da Copa, o produtor encontra grande parte das coisas que utiliza na propriedade. E ainda tem a produção própria, como a ração Copa. Venha para a Copa você também. Mais de 60 anos com o produtor rural.
Agora você pode agendar todos os seus exames de saúde online pelo WhatsApp no Hospital Santa Casa de Patrocínio. Central de Agendamentos de Exames, ligue 034 99146 3253. Hospital Santa Casa de Patrocínio. Gente que cuida de gente. Saúde é a nossa razão de ser. Colégio Atenas tem uma equipe muito bem preparada para tratar seu filho com cuidado e carinho. É a garantia de que seu filho terá um ensino de qualidade. Colégio Atenas, incomparável. Somos o Memorial Jardim dos Ipês. Um cemitério parque completo, cuidadosamente planejado para acolher e dar conforto nos momentos difíceis da vida. Trabalhamos sob o conceito de igualdade. Venha conhecer o Memorial Jardim dos Ipês. No posto econômico é assim, abastecendo R$100 em gasolina ou etanol ou R$200 em diesel, você garante o seu cupom e concorre também um vale combustível no valor de R$300 todo mês. Posto Econômico, o único que realiza um show de prêmios para você. Eu só queria te contar que vale a pena conhecer o cooperativismo, um movimento financeiro e social em que você não é cliente. É dona e dono. Cooperativismo financeiro é assim. Quanto mais gente fizer parte, maior será a transformação. Tá aí a explicação. Tem explicação, tem explicação. Mais que uma escolha financeira. Cicobi Copacred.